Bem, você que gosta de performance na corrida, já ouviu falar no Strava Live Segments? Roda a vinheta que eu vou te explicar. Fala, corredores, tudo bem? E você que gosta de performance durante os treinos, fica ligado em todos os números, acabando os seus treinos ali, fica de olho no Strava, se conseguiu alguma conquista, algum com, medalhinha, ou simplesmente fica acompanhando a sua evolução, não fica ligado em performance, mas fica só acompanhando a sua evolução a cada treino. Já ouviu falar no Strava Live Segments, que é uma ferramenta muito bacana que tem aqui no meu Polar, mas tem também em outros relógios, que nada mais é do que mostrar o meu desempenho em tempo real naquele trecho determinado, naquele segmento determinado que eu escolhi, para ver se eu estou um pouco mais rápido ou um pouco mais devagar naquele momento. Na hora exata você consegue ver em tempo real como é que você está e aí você ajusta se você corre um pouco mais rápido ou dá uma seguradinha. Tá na dúvida ainda? Calma, que eu vou te mostrar ele funcionando agora. Coloca a imagem na tela aí. É muito simples, você começa a correr normalmente e aí alguns metros antes de iniciar o segmento que você selecionou, ou vários, né? O relógio mostra uma contagem regressiva de metros para você se preparar. E quando chega ao ponto inicial do segmento, o relógio dá um sinal e aparece no visor partida. Aí, meus amigos, perna para que te quero, né? Ao longo dessa corrida você tem a opção de deixar a página que exibe do seu relógio normal, que já estava mostrando antes, ou você consegue mudar de página e colocar na página específica do Strava Live Segments. E aí você consegue acompanhar em tempo real. Ali tem um bonequinho, tem uma baliza que mostra se você está à frente ou está atrás do seu recorde, inclusive do recorde também do segmento. É muito doido, você fica ali, ó, na pressão, é uma coisa de maluco. E no final, quando você acaba de correr o segmento, coloca a imagem na tela, já vou te pedir desculpa, que ficou tremido porque eu tava correndo, né, gente? E gravar com uma mão e mostrar o relógio com a outra não é fácil. E você consegue indicar aí, você vê o final, no final dessa corrida, desse trecho, como é que ficou o tempo. Se ficou a mais ou a menos, como é que foi aí o seu desempenho. Como eu disse, você pode selecionar vários segmentos. Por exemplo, aqui na Praia de Copacabana tem um monte. E você vai correndo, à medida que você vai passando por eles, ele vai fazendo esse mesmo processo. Antes do segmento ele mostra a contagem regressiva de metros, quando inicia o segmento ele manda da partida e no final ele vibra e mostra no seu pulso como é que ficou o tempo, se ficou a mais ou a menos, e aí você tem noção exata de como você estava nesse segmento determinado. E aí, bacana, né? Um negócio de maluco. Curtiu a funcionalidade? Já tinha ouvido falar? Como eu disse, ele tem no meu Polar, o Vantage V2, mas tem em outros relógios também, inclusive vários modelos da Polar. Mas como é que funciona? Você tem esses relógios aí, você usa, já quer utilizar? Vamos fazer o seguinte? Vou te mostrar agora o passo a passo de como configurar o Strava Live Segment do seu relógio com o seu Strava para poder usar no seu próximo treino. Antes de mais nada, nos relógios da Polar, que é o no meu caso, ele está disponível nos modelos Grid X, o Vantage V, que é o anterior ao meu, e o Vantage V2, que é o meu relógio. Mas também está disponível em outras marcas, em outros relógios. Mas eu vou mostrar aqui os da Polar. Importante, essa funcionalidade só é possível fazer essa configuração se você for um assinante do Strava. Os usuários gratuitos não tem como selecionar ali o segmento para poder descarregar para o relógio, tá? Vamos lá então! Basta abrir um treino qualquer que você tenha feito no trecho que você quer selecionar o percurso, selecionar o segmento. Ou então você tem que pegar o treino de algum amigo, baixar e jogar o arquivo para poder pegar esse segmento para poder fazer a configuração e jogar para o seu relógio. Abre o seu Strava no seu computador, que é mais fácil, mais rápido, inclusive, tá? Você vai abrir um treino seu, que você queira pegar ali o segmento que você deseja, ou então abrir o treino de algum amigo para poder verificar aí esse mesmo segmento. Seleciona no lado esquerdo a aba Segmentos, e aí você vai selecionar o segmento que você deseja. A partir daí, você vai clicar na estrelinha que ela está aí vazada, ela vai ficar vermelha, que você vai indicar que você selecionou o segmento. Simples, né? Só foi lá no Strava, selecionou o segmento e pronto. Pode fechar o Strava. Agora vamos abrir o Polar Flow.
Coloca na tela aí. Também pelo computador, abre o Polar Flow, você vai selecionar na estrelinha lá no lado direito em cima, que é os favoritos. Ele vai em seguida abrir a tela dos favoritos e no fim da tela, rola um pouquinho para baixo aí, lado esquerdo, vai aparecer a seção Live Segments. Se já de cara não aparecer para você os segmentos que você selecionou lá no Strava, tem um botãozinho que é duas setinhas em azul aí, para um lado e para o outro, que é para atualizar. Clica nele uma vez que ele vai atualizar a tela e aí vai trazer para você os segmentos que você acabou de selecionar lá no Strava. E pronto! Depois disso, é muito simples. Pode desligar o computador, pega o seu relógio, vai no Polar Flow do seu aplicativo e manda sincronizar, que ele vai baixar as configurações que você acabou de fazer para o seu relógio. E aí, meu amigo, minha amiga, é só correr que ele está pronto. Quando você passar ali pelo segmento que você acabou de selecionar, ele vai aparecer ali a contagem regressiva e logo em seguida vai mandar a partida para você poder fazer logo o seu treino de acordo com o segmento e logo depois vai mostrar o tempo final. Ó, tá bom, Silvio, já cansei de ver esse segmento, já bati todos os meus recordes, eu quero tirar esses segmentos e colocar outros. É muito simples, aí é o processo inverso. Coloca na tela aí. Abre o seu Strava novamente, só que aí você vai selecionar lá na aba painel, a aba, o menu segmentos, que ele vai abrir todos os segmentos que você selecionou, só aqueles que você selecionou. Tá vendo aí que tá aparecendo os segmentos com a estrelinha vermelha? Só clicar em cima da estrelinha vermelha que você vai tirar essa seleção. Pronto, não precisa clicar em salvar, em nada. Você clicou, ele já atualizou. Logo em seguida, pode fechar o Strava e abrir o Polar Flow de novo. Faz o mesmo processo. Clica na estrelinha lá no favoritos e logo em seguida vai abrir a tela de favoritos do seu Polar Flow. Rola até a parte de baixo do lado esquerdo. Tá aparecendo todos os segmentos ainda? Faz o seguinte, clica em atualizar, que é essa setinha azul aí para um lado e para o outro, que ele vai sumir todos os segmentos que você havia desselecionado, uma palavra muito ruim, né? Pois é, que você acabou de tirar lá do Strava, também vão aparecer aqui no seu Polar Flow. Enquanto estiver aparecendo, clica no botão atualizar que ele vai sair com toda certeza. Feito isso, aí é muito simples. Abre o Polar Flow no seu aplicativo de celular, sincroniza com o seu relógio e pronto, ele vai eliminar os segmentos do seu relógio. Você não vai mais, quando passar por aquele segmento onde você vai treinar, não vai mais indicar que ali é o segmento para você poder acompanhar o Strava Live Segments, certo? Fácil, bacana, né? E você, já usou o Strava Live Segments? Coloca nos comentários aqui para a gente poder conversar. Me fala o que você achou. Ou então você tem o relógio, nunca tinha nem ouvido falar. Vai fazer essa configuração? Vai usar a partir de agora? Coloca nos comentários também. Eu estou usando direto e realmente dá aquele incentivo para poder dar aquela acelerada onde tem os trechos que você determinou. Gostou do vídeo? Deixe seu like, compartilha com os amigos, compartilha com um amigo que gosta de novidade, gosta aí de ficar ligado nos números. Tem aquela galera que fica ali sempre vidrada nos números direitinho, acompanhando treino a treino, a sua evolução. Tá aí uma opção bacana que é o Strava Live Segments, que você consegue acompanhar em tempo real a sua evolução. Seja você de performance ou não, nós corredores queremos correr sempre em busca do nosso melhor contra nós mesmos, e aí é uma grande possibilidade de você acompanhar essa evolução. Dá aquela moral pra gente, se inscreve no nosso canal para que a gente possa continuar fazendo vídeos como esse, por exemplo, vídeo com um monte de dica, informação, com ali tutorial. Esse vídeo deu trabalho, hein? Então, ó, se inscreve ali no nosso canal. Ao se inscrever no nosso canal, marca o sininho de notificação, que assim que os vídeos saírem, você é notificado, assiste sempre em primeira mão, não perde conteúdo. Acompanhe também nas mídias sociais, no Facebook, no Instagram, no Strava, tudo é Programa Quilometragem Sempre com K. Usa a nossa hashtag Programa Quilometragem Tudo Junto para dar aquela moral nas suas fotos lá no Instagram, suas fotos treinando, dar aquele joinha bacana. Tá precisando de cupom de desconto? Nós temos cupom da Ducks Nutrition com vários suplementos para você poder fazer seus treinos. E é só usar aqui o cupom Quilometragem que está aparecendo aqui embaixo. E se você estiver precisando de um tênis novo também, tem cupom de desconto da Lojas Correr. Tá aparecendo aqui embaixo, cupom Quilometragem também. Acessa e usa lá que vale a pena, certo? E até o próximo vídeo. Valeu!